teve a oportunidade, graças aí ao Gustavo e ao pessoal do Rio Fashion Day, que trouxe a gente lá de Blumenau, Santa Catarina, pra estar fazendo um show aqui com os grandes sucessos do Coldplay nessa noite. Foi incrível, Rio de Janeiro tem uma energia incrível, a gente curtiu muito e a gente espera voltar logo. Valeu! Junto ao mar, as ondas iam beijar a praia. O sol brilhava de tanta emoção. Um rosto lindo como o verão. Logo no nosso rosto, a cidade se tornou na verdade. Esteja tudo bom, Ale! Eu acredito que a emoção do público hoje tem a ver justamente com uma produção muito bem organizada, uma energia magnífica, e nós músicos, quando chegamos aqui, somos os primeiros a sentir isso.